Hubo que aprender a llevar y a tener el corazón y el alma herido. Días de avidez, de hambre y escasez, de vencedores y vencidos. Hubo que aprender a ganar y a perder a fuerza de amor y coraje. Días de un ayer marcado para ser vivido sin equipaje. Amar en tiempos revueltos, tiempos de ruina y lamento. Amar en tiempos revueltos por vientos que trajo un mar de batallas por contar. Ainda não recebi a convocação para o concurso. Mas imagino que não vão demorar a me chamar. E aí, já decidiu o que vai cantar? Estou em dúvida. Tem que ser a mais bonita, com certeza. Eu pensei em cantar um bolero. Ai, Elisa, canta o bolero, por favor. Toda vez que você canta um bolero, eu fico toda arrepiada. Um dia é largo sem ti. La noche empieza en tus manos. Mas você não acha que os jurados iriam gostar mais de um outro estilo? Ai, os jurados vão se encantar com a sua voz, independente do que você cantar. Ai, que irmã boazinha. Ai, cuidado, senão eu te espeto. Bom, você está ensaiando? Isso é muito importante, hein? Eu sei, mas preciso me dedicar mais. Afinal, eles podem me chamar a qualquer momento. E se quiser, eu posso fingir que sou jurado. Obrigada. Eu também preciso ensaiar com um pianista. Mas o ruim é que o único que eu conheço trabalha na cueva. E o papai está lá. E não esquece que o papai não pode nem sonhar com esse concurso. Você sabe disso, né? Claro que eu sei. Ontem quase cancelei a minha inscrição. Mas eu não vou deixar passar uma oportunidade única só porque o papai é um intransigente. Ele só quer o melhor pra gente, querida. Eu sei. Mas somos nós que vamos viver a nossa vida, Carlota. O papai é tão exigente e tão severo que deixa qualquer um nervoso. Acho que no primeiro dia de trabalho na cueva, eu fui tão desastrada porque... Porque você ficou nervosa. Além disso, qualquer um pode tropeçar. Qualquer pessoa, menos a filha do seu Pablo. Carlota, eu juro que fiquei nervosa por causa dele. Parecia que eu estava numa prova. A própria dona do bar não me disse nada depois do meu tropeço. E aquele cliente que me ajudou a recolher os cigarros me deu um buquê de violetas. É verdade que um cliente lhe deu flores? É, Carlota. E com um bilhete que eu nem pude ler porque o papai pegou. E como ele era? Era bonitão? Eu nem olhei. Eu agora só tenho a cabeça pro concurso. Imagina se eu ganhar, Carlota. E se eles me chamarem pra começar a trabalhar no teatro ou no cinema? O primeiro passo rumo ao sucesso. Carlota, eu juro que farei todo o possível pra ganhar esse concurso. Principalmente por você. Assim não vai ter recusado aquela bolsa em vão. Eu vou vencer. Então... Vencer? Mas que bobagem é essa? Quero saber agora mesmo o que estão escondendo. Carlota? Elisa? Bom dia. Bom dia. O seu Pelaio está? Seu Pelaio? Quanta formalidade. Meu sogro, pelo visto, está mais importante que o rei. Não exagere, mulher. Se ele não está, volto depois. Eu nem sei se ele está em casa, porque ultimamente ele só tem feito o que ele quer. Ele está escorregadio igual sabão. Por exemplo, ontem... Eu estou aqui. Falando nele. Eu já vou te ajudar com a torneira.
Trouxe as minhas fotos? Estão aqui escondidas. O senhor saiu um figurão nelas. É verdade que eu saí bem? Claro que sim. Parece um Adonis. Estou lhe dizendo. Vai ver. Muito obrigado. Não sabe como fico feliz. Que Deus lhe pague. Eu também vou lhe pagar. Mas quando a Manolita não estiver olhando, ela vive me vigiando. Não se preocupe. Pague quando puder. Ou entregue para minha irmã. Ela está sempre no estúdio. Muito obrigado, filho. Eu estou muito feliz com essas fotos, sabe? Sessão para uma namorada. Digo que já a conquistou com sua boa aparência nessas fotos. Não diga bobagens, porque eu iria querer uma namorada da minha idade nesses tempos. Me diga o senhor, seu Pelayo. Obrigado, filho. Tchau. E a torneira? Parou de pingar. Não tá mentindo na cara dura. Manolita. Da próxima vez, você vai ao supermercado. Eu tô cansado. E eu não saio desse bar enquanto eu não descobri o que o seu pai tá tramando. Anota o que eu tô dizendo. Tem coisa aí. Como é? Ainda estamos falando do meu pai? O que ele fez dessa vez? Ele colocou peruca ou o quê? Vai saber o que ele veste quando não estamos vendo. Agora há pouco ele saiu com o Fermin com a desculpa de consertar uma torneira. Voltou todo pomposo com um jornal debaixo do braço. Com um jornal? Com um jornal. Debaixo do braço. Manuela, por acaso voltou a beber? Marcelino, por favor. Já temos várias provas de que tem alguma coisa estranha acontecendo. Essas idas e vindas sem pé nem cabeça. Essa obsessão por aquele perfume que já tá me deixando enjoada. É verdade. E o mais importante, amor. O principal. O que é o principal? A foto que eu vi ontem. Chega, Manuela. Esquece essa história da foto. O que é que tem se meu pai quer ficar bonito? Talvez ele queira virar modelo de fotonovela, eu sei lá. Eu vou descobrir agora mesmo. Enquanto isso, pega aquele jornal e descubra o que tem. O que estão tramando? Não é nada, mãe. De onde tirou isso? Você vai ver, mãe. A Elisa outro dia esteve na rádio. Ai. Então, ela foi até lá e se inscreveu para um concurso para descobrir novos talentos. Há muitos talentos para serem descobertos, mas já sabem que seu pai não gosta nada disso. O papai sempre pensa que esse mundo é perigoso porque tem a cabeça ruim. Ou você vai me dizer que Isabelita Pomes não é decente. A mãe dela acompanha sempre que ela atua. Bom, a questão é que ninguém disse que a Elisa vai virar uma estrela da noite pro dia. Ela só quer participar de um concurso. E isso não faz mal a ninguém. Claro que não faz mal a ninguém. Ao contrário, vai alegrar muita gente que passa o dia ouvindo rádio como eu. Então você não se importa, mãe? Não sou eu quem vai cortar suas asas, já que nasceu artista como sua avó. A vovó cantava? Ah, olha, e a senhora nunca disse nada. A coitada cantava no Rio e tinha um pai muito mais severo do que o de vocês. Não, filha, eu não quero que a história se repita. Mas o papai vai ficar bravo. Deixe seu pai comigo. Além do mais, ele não precisa ficar sabendo agora. Mas você já pensou na sua roupa? Ainda não. Ah, você podia ir com aquele seu vestido vermelho, aquele de festa. Pode ser. Colocando alguma coisa por baixo e encurtando as mangas. Pode ficar perfeito. E diminuindo um pouco o decote. Obrigada. Como está, Fermin? Marcos. Bom dia. Bom dia. Já estou indo. Está fazendo amizades no bar? Não, só olhando por aí. Que fuxiqueira. Ela só faltou me perguntar a cor da minha cueca. Acho que ela estava bancando a sua. Que isso, imagina. Eu andei pesquisando aquele apartamento para você. Às vezes é mais fácil falar com vizinhos do que pôr um anúncio. Eu agradeço. Ando tão cheio de trabalho que eu não tive tempo de olhar nada. É verdade, está com cara de cansado. Eu estou dormindo em pé, não consegui pregar os olhos. Por quê? Trabalhando? Fiquei na prisão conversando com os policiais para ver se descobria algo sobre a envenenadura de lava-pés. E contaram algo interessante? Só que saiu na imprensa. Acontece que essa boa mulher passou meses colocando veneno de rato de propósito nas sopas e nas conservas para envenenar o marido e os dois enteados. Para ficar com dinheiro, é claro. Não, senhor. O que ela queria, na verdade, era fugir com seu amante, muito mais jovem que ela e especialista em veneno de rato. Eles eram cúmplices. Nossa, que coisa! As redações não se falem em outra coisa. Então prepara sua tralha que temos que tirar uma foto da assassina de qualquer jeito. Marcos, sabe que não vamos deixar entrar na prisão. Não, mas eu acho que podemos tirar uma foto dela quando ela for levada para o julgamento. E sabe qual caminho vão fazer? Por isso eu vim buscar você agora. Anda. É para já, meu comandante. Que coisa essa história da envenenadora, não é?
Coitado do morto, colocou o inimigo na própria casa sem saber. Sim, porque o amante que trazia o veneno de rato e também vivia com eles, fazendo-se passar por sobrinho dela. Cara de pau. E o coitado do velho não sabia de nada. Eles colocavam o chifre aí nele. Aí sim o bicho pegou. Além do mais, eles colocavam veneno de rato no ensopado deles e dos filhos. Então, enquanto eles achavam que estavam comendo um ensopado, toma, porção extra de veneno de rato. Por isso eles demoraram tanto a morrer. E cada um morreu numa hora. Maldita víbora. É óbvio que não suspeitavam de nada, porque os vizinhos a consideravam uma esposa exemplar, responsável e abnegada. Claro. Agora, vou te dizer uma coisa. A culpa de tudo isso também é desta época em que vivemos e deste regime. Há uns 10 anos, quando ainda éramos uma república, ela poderia ter se divorciado do velho e ido junto com um amante e sem a necessidade de mandar ninguém para o cemitério. Isso na teoria, porque na prática... E na teoria o quê, homem? Não. Pois eu não tenho pena nenhuma dessa envenenadora. Nem eu tenho. Eu tenho dó de quem ela matou. O que diz o jornal? Desde quando você pega as coisas sem pedir permissão? Eu só queria ver o que escreveram. Pois eu te conto, mulher. Mas eu queria ver a fonte da notícia. Ah, a fonte. Mas nem que você fosse Sherlock Holmes. Deixa eu dar uma olhada nisso. Calma, mulher. Eu te ajudo. O que você quer ver? Hã? Ou está procurando algo em especial? E a polícia te contou o que estava na carta da Andrea? Não. Eles foram muito econômicos o tempo todo. Muito econômicos e muito grosseiros também. E eu estou sendo muito vigiado. Por isso eu queria avisá-lo. Estão na mesma situação que eu. Se receberem alguma carta, irão interrogar vocês. Era o que faltava para minha mãe. Desde que a Andrea foi embora, ela anda meio perdida. Está convencida de que ela está viajando pelos Estados Unidos com um menino e você. Por isso preferi não encontrá-lo em casa. Se minha mãe vir você, sei lá. Eu entendo, Andréia. Mas ela complicou a vida de todo mundo. Veja por outro ângulo. Com a fuga dela, todos nós saímos ganhando. Ela é feliz com o homem que sempre amou e está com seu filho. E eu estou refazendo a minha vida com Consuelo. Está bem. Olhando assim... E como está Consuelo? Eu adoraria vê-la. Dadas as circunstâncias, não acho muito conveniente. Posso encontrá-la onde você quiser. Não. É melhor não. Aproveitando que mudamos de assunto, eu quero falar com você sobre uma outra coisa. Sobre as ações da marmoraria Robles, que são da Consuelo. Bom, Mário, eu acho que quanto a isso não tem problema nenhum. Eu acho que ninguém pensou em tirar nada dela. Eu sei, mas eu quero encerrar esse assunto entregando a renúncia da Consuelo a essas ações. Eu até já tenho os papéis para vocês assinarem. Mas por que ela iria renunciar? Porque eu ficaria mais tranquilo se a Consuelo esquecesse todo o seu passado. Quando nosso filho nascer, nós começaremos uma vida juntos. Olha, Mário, eu acho isso perfeito, mas eu não vejo necessidade dela abrir mão do que lhe pertence por direito. Ela é viúva do Rodrigo e essa participação é dela. É melhor assim. É melhor não misturar as coisas. Acredite. Foi um prazer vê-lo. Mande lembranças a Consuelo. Pode deixar. É sim. Muito obrigada, Loreto. É o que estão usando nessa temporada. Sim. Mas agora eu mal saio de casa. Além disso, quando minha filha Andrea voltar dos Estados Unidos, já terão saído de moda. Loreto, o que está procurando? Eu deixei os sapatos no armário do quarto dos fundos.
As blusas e as saias de verão no outro armário. E os vestidos e os ternos pus no sótão porque ocupavam espaço. Muito bem, filha. Muito obrigada. Mas não precisava ter subido até lá. Agora, tem um espaço de sobra na casa. Eu me lembro que, anos atrás, era eu que fazia isso com o Rosário e o Pidja. Que Deus a tenha. Ficávamos ocupadas pelo menos uns 2 dias. No entanto, hoje, olha só. As duas fizemos tudo rapidinho. Bom, isso porque o Cito cada dia tem mais roupas. Perdi a conta de quantos ternos ele tem. Bom, filha, é que agora o Cito tem que ir à universidade. E não é só isso. Tem a fábrica também. Escute, eu não quero que digam por aí que os Robles estão em decadência, não. Embora a triste verdade seja que agora não somos mais ninguém. Ninguém mesmo. Não diga isso, Loreto. Não gosto de vê-la falando assim. Quando Cito e eu nos casarmos e tivermos filhos, os Robles voltarão a ser uma família numerosa e rica. Pois então, casem-se logo, filha. Porque no ritmo que vai... Bom, vamos esperar que o Cito resolva tudo na fábrica e então nós anunciaremos o compromisso. A senhora vai vir. Temos que avisar a Andréia e o Mário com antecedência, para eles terem tempo de se organizar. Vou ligar para minha filha. Operadora? Sim, quero uma ligação para os Estados Unidos. Assim, o número? Loreto. O número... Loreto, eles devem estar dormindo a essa hora. Não pode ligar. É verdade. Nunca me lembro disso. Mas, filha, com toda essa confusão, nunca consigo falar com eles. Como vai, mamãe? Ah, meu filho, estou bem. Mas eu tenho uma coisa para dizer. Quando vocês marcarem o casamento, teremos que acordá-los, certo? Teremos que acordá-los. Paro de pensar no caso da envenenadora. Como uma mulher assim é capaz de fazer algo tão terrível? É. Podemos fazer muitas loucuras por amor. É, mas não tem sentido esses amores obsessivos. Matar 3 pessoas. É. Mas vá lá saber o que o marido e os enteados faziam ela passar. Depois de mortos, são todos santos. Mas se ela os matou, teve algum motivo. Você pode falar o que quiser, mas nada justifica. É verdade, mas sabe? No fundo, eu tenho um pouco de pena, porque eu tenho certeza que ela sofreu muito. Você que é boa demais e não consegue ver o mal. Mas o mal existe, está mais próximo do que imaginamos. Ai, não me assusta. Deixa pra lá. Perto de você, nada ruim pode acontecer. Toma. O que é isso? Não é nada. Só umas camisas que não servem mais pro Fermin. Você pode usá-las enquanto eu lavo e passo as suas. Eu não posso aceitá-las. Eu tô dizendo que o Fermin não usa mais. É sério, eu não quero abusar da sua boa vontade. Você já fez muito por mim. Mas não me custa nada. E além disso, eu faço porque eu quero. E se não aceitar, vou ficar ofendida. Nesse caso... Sim, você não tem outra opção. Se tiver algum problema, pode usá-las para quando você for ao jornal sozinho. Tudo bem, muito obrigado. E diga ao Fermin que eu estou esperando por ele na pensão. Se cuida. Solly, sabe onde está a minha camisa azul? Eu não acho em lugar nenhum. Estou te ouvindo. O que fazia no carro do Mário? Como sabe? Vi vocês pela janela. Sua mãe também poderia tê-los visto, se tivesse me avisado. É que o Mário me pediu muita discrição. Mas não com a sua futura mulher. Entre marido e mulher não pode haver segredos. Por que ficou tão bravo? Sabe que não gosto de ser excluída das suas coisas. Só conversamos um pouco. Ele queria me avisar que a polícia interceptou uma carta da Andréia, endereçada a ele. E por isso o interrogaram. É para ficarmos prevenidos para o caso dela nos escrever. Tá bom, e o que mais? Mais nada, só ficamos falando da Consuelo.
A gravidez dela já está bastante adiantada. Bastante adiantada. Vocês ficaram lá embaixo um bom tempo. Você está controladora demais. Olha, eu fiz isso porque não queria que sua mãe visse vocês. É que o Mario me pediu uma coisa um pouco estranha. Ele quer que assinemos os documentos para que a Consuelo renuncie à parte da herança que é dela. As ações da marmoraria Robles. Não é o contrário? Não, não. Foi o que ele me disse. Mas deixei claro para ele que eu não concordo. A Consuelo tem que usufruir dessas ações. Mas a Consuelo está amancebada com o Mário. E o que, que isso tem a ver? A Consuelo ficou com meu irmão até ele morrer. Bom, mas ela se consolou rapidinho. Não gostei nada do fato dela já estar morando com ele e grávida. Acho que isso a faz perder todos os seus direitos. Ah, é? Pois eu acho que não. A Consuelo é e sempre será da família. Eu a amo como minha irmã. Claro, por isso ela te liga tanto. Há quanto tempo não se vem? Inês, você não vai conseguir me jogar contra ela. Porque acima da sua opinião e da opinião do Mário está a minha. E para mim, a Consuelo também é a proprietária da empresa. Que tonto. Santiago, Santiago, Santiago. Menos barulho, por favor. Minha cabeça está estourando de tanta dor. Não se preocupe, dona Paloma. Faça menos barulho com as cadeiras também. Alguém me traria uma aspirina do escritório? Obrigada. Claro, dona Paloma. Um copo d'água, por favor. Boa tarde. Ramiro. Já está bom, obrigada. Desculpe. Não tenho que dar satisfações a ninguém, mas eu quero dá-las a você. Aquele foi um dia péssimo. Por isso eu bebi bem mais do que devia. E você sabe que quando a gente exagera na bebida, fala demais. Enfim, isso só diz respeito a mim. Eu não quero que os funcionários fiquem sabendo. Não só por minha causa. Dona Paloma, eu não faço ideia do que a senhora está falando. Ramiro, eu estou falando de... ontem à noite, quando fechamos. Ontem à noite eu fui correndo para casa para minha mulher, como todas as noites. Agora, se me dá licença, vou preparar as minhas partituras antes dos primeiros clientes. Você é quem manda, Ramiro. E quem é que vai trazer minha aspirina? Sua aspirina. Obrigada. Pai, tá fazendo o que aí? Parecendo uma estátua. Pegando ar fresco. Algum problema? Não. Só perguntei porque... parece que tá esperando a chegada do Papa. Todo tenso, olhando o relógio sem parar. Deve ser um tique de gente velha. Eu não estou esperando ninguém. E você? Está esperando alguém? Está olhando para o relógio? Estou sim. O Henrique Cebreiro. Vamos ver o que ele traz esse ano. Ele vem com a mãe dele. Ah, é? Está vindo com a dona Henriqueta? É? Vou adorar conhecê-la. Já ouvi falar dela, mas não tive o prazer. Só não sei por que ela vem justamente hoje com o filho. Se ela fosse a representante dos vinhos... Se ela entende disso, deixa ela. Olha, ali está ele. Henrique! Marcelino, como vai? Como vai? Seu Pelaio. Oi, Henrique, como vai? Tudo bem? Estou vejo bem. Que trouxe sua namorada. Ah. Essa aqui é minha mãe. Não se conhecem? Não tivemos esse prazer. Não, não nos conhecemos. Ah, dona Henriqueta, viúva do Cebreiro, esse é meu pai, Pelaio. Muito prazer. O prazer é meu. Muito bem. Escuta, temos que negociar os vinhos e olha aqui o que eu trouxe, uma caninha. Ora, ora. Demorou tanto, princesa. O bobo do meu filho não queria que eu viesse com ele. Trouxe o meu negócio. Promessa é dívida. Não é tão grande como você queria, senão não caberia na minha bolsa. Só estar esse tempinho junto com você já me faz muito feliz. Fique quieto, Pelai. Não se empolgue tanto.
Meu filho já estranhou minha insistência em vir junto. Tome, guarde. No meu coração, Henriqueta, no meu coração. Mas antes, leia a dedicatória. Ah, você escreveu algumas palavras para mim? E são um pouco picantes. Um arrobo, Pelayo, um arrobo. Ah, eu também tenho uma coisa para você. Espero que goste. Ai, se estiver tão bonito quanto está agora, eu vou adorar. Eu só a quero para ficar olhando, para não me sentir tão sozinha. Eu quero essa foto para poder olhar para você a cada hora, minuto, segundo, para tê-la junto de mim. Cale-se, Pelayo. Está me sufocando. E onde você encontrou a garrafa vazia? No escritório dela, em cima da mesa, meio jogada. Será que ela estava tão bêbada que não conseguiu nem escondê-la? Imagine. A esta hora, ela ainda está de ressaca. Isso é porque ela não está acostumada a beber. Não sei o que dizer, mas uma mulher que não tem costume não toma uma garrafa de uísque inteira desse jeito. O que aconteceu para ela fazer uma coisa assim? Porque isso não é normal. Pois é. A dona Paloma é sempre tão elegante e tão centrada. Às vezes tem clientes complicados. Pois dessa vez ela exagerou. Por quê? Vai lá saber. Alguém veio vê-la? Ou ligaram para ela para dar uma notícia ruim? Só sei que bem tarde veio um inglês aqui. Era um vendedor, eu acho. Falou com ela no escritório. É, talvez tenha sido uma amostra. E ela provou o mostruário inteiro. Está insinuando que ela teve um caso com ele? E com o tanto que ela bebeu. Não teve caso nenhum. E passou a noite toda aqui? Ela, eu quero dizer. Bom, o inglês eu vi sair. E quem pode saber de mais alguma coisa? Eu estou muito curioso. Quem foi o último a sair ontem? Bom, olá. Com licença, Ramiro. Estamos com uma dúvida que está nos corroendo. Não dá para resolver a quadratura do círculo, Rosário. Já vou te adiantando, viu? Não, é uma coisa muito mais banal. Ontem o senhor ficou aqui até a hora de fechar? Claro, eu terminei de trabalhar e recolhi as minhas coisas. E não viu nada em comum? Onde? Vamos deixar de roteiros. No escritório da chefa, Ramiro. Todo mundo sabe que ela encheu a cara ontem. E a gente queria saber o motivo para poder ajudá-la, claro. Eu não sei de nada. Quando fui embora, por último, como sempre, Dona Paloma estava no escritório tranquilamente analisando uns papéis. Por quê? É isso. Ela viu que as contas não batiam, ficou preocupada e bebeu para esquecer. E por que acham que ela bebeu? Nós temos provas, Ramiro. Eu mesmo recolhi uma garrafa vazia na mesa dela. Olha, sinto muito ter causado este mal-entendido. Fui eu quem bebeu daquela garrafa. De vencedores y vencidos, amar en tiempos revueltos, tiempos de ruina y lamentos, amar en tiempos revueltos por vientos que trajo mar. De batallas por contar. Como você está? Estou vivendo. Está tudo muito complicado. As mulheres são complicadas demais. E vocês homens são muito simples. Acontece que todo dia eu descubro sobre a Inês algo que me surpreende. Mas não deve ser nada. Você está com uma carinha. Eu vou te contar.
A Inês acha que a Consuelo... Não, eu sinto muito, Cito. Não sou a pessoa mais adequada para opinar sobre a sua família. Paloma, ninguém é melhor do que você. Me conta, então. Olha só. A Inês acha que a Consuelo não deveria ter nenhum direito sobre as ações da marmoraria Robles. Mas ela é a viúva do Rodrigo. É o que eu acho. Ela tem direito como qualquer pessoa da família. É herança dela. É, você tem razão. Mas a sua noiva está defendendo o que é dela. Quanto mais vocês dividirem o bolo, menor será seu pedaço. Mas nós nem estamos casados ainda, Paloma. É, mas vocês vão acabar casando. Essa garota é muito esperta, não perde tempo. Você acha que ela é uma interesseira? É esperta. Seria bom você trazê-la aqui de vez em quando, em vez de vir sempre sozinha. Você acha? A melhor maneira de dissimular alguma coisa é fazê-la abertamente. Não a engane. Ela vai limpá-lo com certeza. Como vai? Bem. Como se chama? José. Minha querida quer que eu lhe dê um rádio de presente, mas tem que ser uma marca americana que agora eu não lembro. Um RCA com alto-falantes potentes. Sua amiguinha não é nada bom. Ela é uma preciosidade, mas está me custando os olhos da cara. Se quero transar, eu tenho que pagar. Você pode me arrumar um rádio assim? Claro, posso conseguir tudo. Mas a importação vai demorar um pouco. E você vai ter que pagar por isso. Certo. Quanto tempo demoraria? Eu tenho que consultar os meus contatos. Se você me adiantar um dinheiro pela encomenda... E são confiáveis? Escute, você não está falando com qualquer um. É uma loja de eletrônicos que fica na rua Amaniel, a de Tanson, só para você saber. Agora, se quiser tratar com eles diretamente... Não, cuide disso você. Quanto tenho que te adiantar? Meu Deus. O táxi da senhorita Inês está lá embaixo. Obrigada, Rosário. Inês, minha filha, o táxi já chegou. Por favor, leve a caixa da senhorita. Bom, querida, mande muitas lembranças à sua mãe. Pode deixar. E a senhora diga ao Cito... Bom, nada. Melhor não dizer nada. Deixe-me ver. Deixe-me ver essa carinha. Vocês não discutiram, não é? Nós discutimos, sim. Ah, não me diga uma coisa dessas, filha. Mas por quê? Por quê? Por uma bobagem. Por causa da Consuelo. Pela Consuelo? Meu Deus, a Consuelo... Faz muito tempo que não a vemos. Não tenho notícia dela desde que se mudou do bairro com os pais. Mas foi por isso que discuti com o Cito. Eu comentei que achava estranho a Consuelo não dar sinal de vida depois de tantos meses. Nenhuma ligação, nada. Não acha estranho? Acho, acho. É estranho mesmo. Mas também é compreensível. Ela está ajudando a mãe dela a cuidar da irmãzinha. E além do mais, filha, sei que a Consuelo sofreu muito nesta casa. Quando estava casada com o Rodrigo. Pois eu acho muito errado que alguém que pertenceu a essa família desapareça dessa forma. Vai lá saber o que ela está fazendo. Pode ter arrumado um namorado. Não, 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 não. Ela está escondendo alguma coisa. Não, Inês, não. A Consuelo é uma ótima menina. Ela é muito boa. Senhora Loreto, a senhora que é boa demais. Muito boa. Se fosse outra pessoa, já a teria taxado de ingrata e a teria excluído dessa família. Vou embora, porque o táxi já está esperando. Sim, minha filha, vá. Temos que pensar. Temos que pensar com calma. Conversamos isso pessoalmente. Sim, claro. Boa noite, tchau. Tomás, que cara de sono. Homem, eu já estava dormindo quando você me ligou. Você não vai se arrepender. Espero mesmo. É que um amigo me pediu um rádio, um RCA. Caramba! Mas você não perde tempo mesmo, hein? Ele está disposto a pagar o que for, porque é um presente para a namorada dele. E eu tive uma ideia. Qual?
Você vai fazer uma réplica exata do mesmo modelo em menos de uma semana. É muito pouco tempo. Olha, eu preciso esperar os circuitos que vêm de fora. Você sabe como as coisas estão. Mas nós vamos dar a ele gato por lebre. Vamos cobrar o preço do importado. Pode ser ou não? Pode ser, claro que pode. Eu posso te fazer um produto melhor do que o importado 1000 vezes. Metade do preço. Sairá por um terço pra você, Tomás. Preciso comprar todo o material. Tenho que chamar um marceneiro pra fazer uma réplica exata da carcaça. Eu não sei quanto eu vou levar nisso tudo, Tomás. Eu te conheço, Ernesto. Algum você vai levar. Está certo. 10%. Fechado, Tomás. Amanhã eu te ligo. Cigarro ou um charuto cubano? Quero. Me veja uma caixa das amarelinhas. Aqui está. Vai pagar agora ou... Pode colocar na minha conta. Ernesto Espósito. Agora já sabe o meu nome e sabe que eu estou ao seu dispor. É, as violetas são as minhas preferidas. Foi muita gentileza, seu Ernesto. E agora, se me dá licença... Florita, se um dia eu precisar, eu posso esconder um vestido aqui? Se não for roubado? Nada disso. Era da minha mãe quando ela era jovem. Vou colocar para participar do concurso da rádio, mas meu pai não sabe de nada, hein? Ai, mas por que tanto segredo? Você já é grandinha. Você sabe como ele é. Se souber que a filha quer ser cantora, é capaz dele virar um bicho. Nesse país... Bom, esqueça, não contarei nada. Mas acha que ficará bonita com um vestido velho desse jeito? Elas vão arrumá-lo, Florita. Escuta, eu vou te dar um conselho. Seja atrevida, senão ninguém vai olhar pra você. Mas é um concurso de voz, Florita. Está bem, mas isso é para o rádio, sabe? Vamos ver se você entende. Você já viu alguma cantora de sucesso feia? Não. Então, eu te falo por experiência, porque eu, isso já faz anos, fiz meus showzinhos como cantora, sim. E ganhei 2 concursos, sendo um nacional. Estive em várias cidades. Bom, isso não tem importância. Mas olha só que coisa! Não deu em nada. No fim, foi um ano de ilusões e vários anos de muita nostalgia. Mas você é diferente. Escuta, eu te aconselho que procure um bom agente. Que tenha muito dinheiro, que tenha muitos contatos. Ai, para com isso, Florita. Ainda nem me chamaram para o teste. E se meu pai ficar sabendo, nem vou participar do concurso. Está bem, não se preocupe. Traga o vestido que eu acho um... esconderijo para você que nem a polícia irá encontrá-lo. Muito menos o seu pai. Muito obrigada, Florita. E não diz nada, tá? Shh. Por que usar o novo pó compacto Tocalon? A Condessa Belevski nos responderá. Porque ele é extremamente leve e tem uma textura maravilhosamente fina e fácil de usar. E acreditem vocês, dura o dia inteiro graças à espuma de creme que contém, evitando o pavor de um nariz brilhante. Suas cores maravilhosas e fascinantes são a última criação de Paris. E seu novo tom bronzeado deixa sua pele extraordinariamente com um novo tom sedutor. Novo pó compacto Tocalon. À venda em grandes armazéns e nas melhores perfumarias. E agora, senhoras e senhores, uma linda canção para nos despedirmos. Tatuagem, de Rafael de Leon. Boa noite e até amanhã. E todos nós, da Rádio Universal, desejamos a vocês bons sonhos. Até amanhã, Lorenzo. Até amanhã. Estou caindo de sono. Eu sei, você já vai. Mas vamos repassar a programação de amanhã, tá? O que foi? Você vai dar pulos de alegria. Concurso de jovens talentos. De manhã o ensaio, de tarde o concurso. Um bando de mortos de fome, cheios de pulgas. E que desafinam mais que gralhas. Mas as vovozinhas adoram ouvi-los cantar. Pois tem uma menina que não é ruim.
E vamos começar com ela, para começarmos com o pé direito. Anote. Elisa Domingues. Já vou. Amanhã estou de folga. Sinto muito, mas terá que falar com José Luiz. Suba um pouco, Tom. Você tem voz suficiente para alcançar, mulher. Pode ser. Isso se você quiser ganhar o concurso, claro. Cadê a Florita? Eu vou matá-la. Para. Vamos fazer uma coisa. Você não vai matá-la e quando seu pai for ver o fornecedor de bebidas, eu ensaio com você a música. Tá bem? Tá. Até logo. Mamãe, o que faz aqui? Filho, de onde está vindo? Sabe que horas são? Mamãe, eu já sou grandinho, não é? Eu sei que está crescido. É que não consegui dormir. Eu me deitei e comecei a rolar na cama para lá e para cá e a ouvir as badaladas do relógio. E fiquei muito nervosa. Por que não consegui dormir? Eu sei que discutiu com a Inês. E por isso você foi beber, não é verdade? Meu filho. O que ela te disse? Nada. Só que tinham discutido. Por causa da Consuelo. Não foi nada importante, mamãe. Nada importante, eu juro pra você. É que eu comecei a me lembrar da Consuelo. E de toda a desgraça que aconteceu nesta casa. E da morte do meu filho, seu irmão, tão jovem. E do Mário, e da Andréia, e... Filho, não quero que a história se repita com você. Eu não quero outro filho desgraçado. Não, mamãe. Eu já disse que isso não vai acontecer comigo. Não vai acontecer comigo o que aconteceu com os meus irmãos. Eu vou me casar com o Inês e formaremos uma família. Feliz. Sim. E estaremos com você para sempre. Sim. Entendeu? Entendi. Vamos. Vamos para a cama. Sim. Venha, vamos. Olha, ele já está arrumado. É seu vestido. Mas quando a senhora arrumou, mãe? De noite, enquanto seu pai dormia. De noite, a senhora tem que descansar. Mãe não pode costurar de noite. Ah, o que que tem, mãe? Olha só. O que achou? Ficou lindo, mãe. Que alegria te ver. Como vai? Quanto tempo? Muito tempo, é. E como vai? É, bem. É, estou bem. Não parece muito seguro. Tá certo, eu entendo que queira protegê-la, mas a menina não consegue nem se mexer. Claro, a senhora é assim porque é uma mulher muito forte de caráter. Mas a Elisa não é como a senhora, dona Paloma. Minha filha é muito mais jovem, ingênua. Se eu não ficar de olho... Mamãe, mamãe, a senhora está um pouco cansada. Vou pedir à criada que lhe prepare um chá. Sim, sim. Venha, vamos deitar. É que eu estou um pouco enjoada, sabe? Vamos. Certo. Vamos, vamos. Certo, filha. Até logo, senhora. Até logo, do coração. Vamos ver, Lourenço. Você disse que ela trabalha no bar aqui embaixo, não é isso? Isso. Pois vá lá buscá-la, anda logo. E o que fazemos com o programa enquanto isso? Escuta, você traz a menina e eu ganho um tempo. Anda. São gente importante do movimento. O mais jovem é amigo pessoal do Caldino. Leve uma garrafa de champanhe pra ele. Do francês, do bom. Muito bem. E sirva tudo o que eles pedirem. Você vai atendê-los pessoalmente, entendeu? Muito bem. Bom, na verdade, nós ainda não estamos... Olha, parece que eles ainda não assumiram um compromisso. Não foi a minha intenção. Eu sei que fui muito grosseiro, senhora. Me desculpe. Escute, eu mandei um bilhete pra ela há 2 dias para avisá-la que ela tinha que cantar hoje, que tinha que ensaiar. Como isso pode estar acontecendo? Com licença, cavaleiro. Precisa de alguma coisa? Olá. Está nervosa? Bom, um pouco. Bastante, na verdade. Verá que tudo isso vai passar quando começar a cantar. Thank you.